Olá pessoal, tudo bem por aí? Hoje eu quero fazer a abertura de caixa da Natura, quero mostrar alguns produtos que eu pedi lá no site consultoria, tá? Essa caixa chegou para mim na segunda-feira, já tem 2 dias que eu tô querendo fazer esse vídeo, mas aconteceram algumas coisas aqui e não teve jeito, tá? Então eu vou fazer agora, quero mostrar meu pedido para vocês. São coisas que eu comprei para mim, aproveitei algumas ofertas lá do ciclo 15, tá? Tô mostrando aqui, ó, meu nome completo, né, o endereço onde eu moro, Rorainópolis, Roraima, tá? Então, eu aproveitei aqui, ó, da campanha 15, tá? Esse ciclo já foi encerrado aqui na minha região, nós já estamos no ciclo 16. Gente, e assim, é o último pedido que eu faço lá no site consultoria, sabe? Eu não vou pedir mais Natura aqui. Para esse endereço onde eu moro, porque tá demorando demais para chegar a caixa. Só para vocês terem uma ideia, eu fiz esse pedido dia 27 de agosto. Gente, demorou 17 dias para chegar. 17 dias para chegar, sabe? Então, não dá mais, eu não vou pedir mais, porque o mês que vem eu tô retornando para Goiânia. Eu estou passando só alguns meses aqui, né, porque eu estou de licença do meu trabalho. Então, esse vai ser meu último pedido que eu vou fazer aí no site consultoria, tá? Então, quero mostrar para vocês aqui alguns perfumes que eu comprei, né? Então, vamos lá, tá? Vou pausar o vídeo para eu tirar aqui o plástico, porque eu tô gravando com a mão, né? Então, tá difícil aqui para eu tirar esse plástico, tá? Só um momentinho. Bom, então vamos lá. Eu consegui tirar o plástico, né? Vamos abrir a caixa. Eu tô abrindo aqui junto com vocês, tá? Olha só, gente. Eu tinha falado, né, que eu tinha pedido Luna, tá? Pedi o hidratante, né? E pedi o perfume. E só agora que chegou. Demorou demais para chegar esse pedido, sabe? Então aqui, ó, eu comprei aqui, ó, o Luna, a colônia, né? O lançamento aí da Natura, ó. Luna Confiante, tá? Quero abrir junto com vocês, eu quero fazer resenha desse perfume. Comprei também o hidratante, deixa eu ir tirando aqui. Comprei também o hidratante aqui, ó. Tá? Comprei o hidratante, né? Aproveitei. É sempre que a Natura lança um perfume, ela lança o perfume em promoção. Ela já coloca ele na promoção, né? Então, ele estava lá na revista por R$ 79,90, tá? E o hidratante, ele tava por R$ 47,90, né? Então eu pedi só o perfume e o hidratante. Eu não pedi o óleo corporal, porque eu já tenho muito óleo e aqui onde eu moro é muito úmido, sabe? Eu nem preciso ficar usando óleo, eu uso só hidratante mesmo. Pedi também esse Essencial Supreme. Deixa eu abrir para vocês aqui o perfume, né? Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui com a mão só. Pra eu mostrar pra vocês. Peraí, não, eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar e depois eu abro, tá? Esse aqui é o Essencial Supreme, aproveitei que tava em oferta também, né? Eu comprei ele, na verdade, nas imbatíveis, tá? E ele saiu pra mim por R$ 75. Deixa eu ver aqui. Ele saiu pra mim por R$ 75, esse Essencial Supreme aqui, ó, tá? Comprei também, gente, esse aqui, ó, esse da linha Ecos, porque vocês sabem que ele vai ser descontinuado, né? Comprei o Flores Flutuantes e comprei também o Magia da Floresta, aqui, ó. Magia da Floresta, tá vendo? E o Flores Flutuantes, ó. Eu já tenho o Flor do Luar, né? Então eu comprei esses dois aqui pra completar aí a minha coleção, tá? Porque eu sou colecionadora, né? E eu aproveitei que tava também de promoção, tava por R$ 74,90. Então eu aproveitei e comprei esses dois que tava faltando, tá? Daqui a pouquinho eu vou abrir para vocês, vou abrir para sentir o cheirinho deles com vocês, tá? Primeiro eu vou mostrar o que que tem aqui na caixa, né? Ah, comprei também esse Águas Lírio, aqui ó, Águas Lírio. Tava em oferta também lá na revista. Ele tava de R$ 49. Deixa eu ver aqui, R$ 49,90, tá? Então, eu comprei esse aqui, né, pra minha coleção também. Eu já tenho Águas Violeta e tenho Águas Jabuticaba, tá? E agora eu comprei o Águas Lírio. Comprei também, aproveitei a oferta lá
do Empório, gente, comprei dois produtinhos no Empório. Comprei esse Faces aqui, ó, é um blush da linha Faces, tá? Que eu tô precisando de maquiagem, ó. Esse daqui é o Rose U. Tá vendo? Validade 2023, ó. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui pra mostrar pra vocês. Ó. Então, eu comprei esse blush, né? Tô precisando de mais. Daqui a pouquinho eu abro, tá? E comprei também um batom. Gente, eu vou falar o preço desse blush aqui pra vocês, ó. Só um minutinho, peraí. Blush aqui, eu aproveitei lá no Empório, ele saiu pra mim por R$ 11,78, tá? E esse batom aqui, ó, esse batom aqui é da linha Aquarela, aqui, ó. Batom Color, deixa eu ver se tem a cor dele aqui, ó, Pink, tá? Esse batom aqui também tava no Empório e eu peguei ele por R$ 11,78, tá? Daqui a pouquinho eu vou abrir pra vocês aqui. Bom, esse veio a amostrinha do Luna, né? Do Luna Confiante. Isso aqui foi um resgate de pontos, ó. Vieram essas sacolinhas aqui, né? Acho que vem cinco sacolas, ó. Cinco sacolas que eu peguei lá no Vale Pontos, tá? Sacola PP. E veio também a amostra do Essencial Supreme, tá? Isso aqui foi um brinde que veio, né? Eu ganhei de brinde isso aqui, ó, um creme de mãos, não, creme para os pés, flor de lis, tá? Isso aqui foi um brinde. E veio a revista, né, do ciclo 17, ó. Aqui nós entramos no ciclo 16, acho que foi ontem ou anteontem, não sei, que nós entramos no ciclo 16. E aqui, ó, veio a revista do ciclo 16, né? Essa aqui, ó. Nós estamos nesse ciclo aqui, tá? Na minha região. E veio também do ciclo 17. Gente, eu vou tirar aqui o papel celofane dos perfumes e já volto, tá? Bom, pessoal, voltei aqui, né? Tirei o papel celofane, tá? Dos perfumes, ó. E agora eu vou mostrar pra vocês. É, eu tô com visita aqui na minha casa, tá difícil de gravar. Então, eu tô gravando aqui no quarto e eu vou gravar dessa forma mesmo, tá? Porque senão não vai ter jeito de eu gravar esse vídeo, tá bom? Pessoal, esse é o batom, ó. Eu adorei essa cor, gente. Eu amo essa cor, olha aqui. Eu acabei de fazer minha unha, passei pink. Então, esse batom aqui, ó, como eu falei da aquarela, né? Eu resgatei lá no Empório, tá? Eu amei essa cor, tá bom? Deixa eu pegar aqui a tampa dele, ó. Deixa eu colocar a tampa aqui pra vocês verem. Ó. Gostei demais, ó, Natura, tá? Deixa eu ver se dá pra ver aqui, ó. Não. Batom, color, aquarela, pink, ó. Não, aqui não fala que é pink, né? Mas eu já falei aqui na caixinha, tá falando, ó, pink, tá vendo a cor dele, ó, 301, tá? Esse é o blush, ó, eu adorei essa cor também, tô precisando de maquiagem, né? Minhas maquiagens ficaram todas lá em Goiânia. Então, eu comprei esse aqui, é um blush, tá? Vamos ver a validade dele aqui, ó. Validade 10 de 2023, tá? Aqui, ó. Rose, a cor dele. Peguei lá no Empório. Adorei esse aqui, tá? Aí eu já tirei aqui do papel, né? Esse aqui é o perfume Luna. Nossa, tô super curiosa, gente, pra sentir o cheiro dele, tá? Depois eu quero fazer resenha pra vocês, né? Vou tirar a tampa aqui. Vou borrifar aqui pra ver, pra sentir, tá bom? Com vocês. Pera aí, só um minutinho. Deixa eu passar aqui. Nossa, tá difícil. Nossa, que delícia, meu Deus. Gente, eu amei. Nossa, amei esse perfume. Maravilhoso, delicioso. Nossa, que delícia. Muito gostoso mesmo. Uma saída bem doce, sabe? Refrescante. Gostei demais desse perfume aqui, ó. Bom, gente, então, aqui tá o hidratante, né? Eu gosto de comprar o hidratante, né? Pra combinar, pra passar junto com o perfume. E eu quero experimentar depois, tá? Depois eu vou experimentar. Então, agora eu quero mostrar pra vocês esse aqui, ó. O Águas Lírio. Aqui, tá vendo, ó? Águas Lírio. Tá? Não vou sentir agora porque não tem borrifador, né? Depois eu sinto com vocês, tá? Esse aqui, eu vou mostrar pra vocês esses dois aqui, o do Ecos Flores Flutuantes, né?
E o Magia da Floresta, ó. É, a Natura vai descontinuar essa linha, tá? Então eu comprei os dois, né, para fazer parte da minha coleção. Já tenho o Ecos Flor do Luar, tá? E depois eu quero fazer uma resenha também desses perfumes para vocês, tá bom? Comenta aqui embaixo se vocês têm essa linha, né, se vocês gostam, tá bom? Então é isso. Agora eu vou mostrar para vocês esse aqui, ó, o Essencial Supreme. Gente do céu, eu tava super curiosa nesse perfume. Aqui, ó, caixinha, né? Todos eles vêm com essa proteção aqui, tá vendo? Com esse cartucho, né? Todos eles vêm. E olha que embalagem belíssima do Essencial Supreme. Gente, esse é o primeiro essencial que eu tenho na coleção, tá? Primeiro essencial que eu compro. Del Parfum. Não tem nenhum, esse é o primeiro. E eu tô super curiosa no cheirinho dele. Vamos ver aqui como que é. Vou borrifar aqui no ar só pra sentir, tá? Aqui, ó, vou borrifar aqui, peraí. Nossa. Cheirinho gostoso, doce. Cheirinho de jujuba. Esse cheiro não é estranho, já senti esse cheiro antes em algum perfume que eu tenho aqui na coleção. Mas depois eu vou testar a fixação, projeção e aí eu venho contar para vocês, tá bom? É, pessoal, eu criei um cupom de desconto para vocês, porque eu sou consultora. Então, eu vou deixar aqui na descrição do link, na descrição do vídeo, eu vou deixar o meu link do espaço digital, tá? E eu criei um cupom para vocês que estão me seguindo aqui no YouTube, para vocês comprarem lá no espaço digital com desconto de 25%, tá? É, chama Cliente VIP. Cliente VIP, você vai digitar o cupom Cliente VIP no final da sua compra e você vai ter 25% de desconto, tá bom? Lá no espaço digital compensa demais porque tem muitas ofertas. Então, você aplicando meu cupom, você vai ter mais 25%, tá? Pessoal, então é isso. Adorei minhas comprinhas, tá? E depois eu vou fazer um vídeo para vocês, né, falando sobre cada um desses perfumes aqui, tá? Adorei esse perfume aqui, ó. Adorei, achei maravilhoso. Gente, fiquem com Deus, tá? Um beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau.